Uma passagem aqui pelo Porto Judeu, encontramos o Sr. Hermínio Silveira, 61 anos. Qual é a sua profissão, Sr. Hermínio? Construção civil. Construção civil. Como é que está a construção civil? Para mim, por enquanto, está boa. Está boa. Vai aparecendo uma coisa aqui, outra coisa ali? Por enquanto, mas há 2 anos, só conta de uma pessoa. Exatamente. O senhor, natural mesmo aqui da freguesia, mesmo aqui deste... Mesmo aqui deste refúgio. Exatamente. O ano 2016, como é que correu para o senhor, mais ou menos? Não, mais ou menos, graças a Deus, até aqui. E o que é que espera 2017? Espero ser melhor, hein? A nível quê? A nível saúde? A saúde, tudo. O senhor foi sempre na construção civil ou teve outras profissões além desta? Praticamente foi só construção civil. É uma área que domina bem, não é? Sim, para mim. Concretamente o quê? O que é que o senhor faz na construção civil? Eu faço tudo. Já há muitos anos? Menos, há 40 e tal anos. Há 40 e tal, está quase na reforma. Já estou. Já está? Pronto. Não tanto, espera, mas já estou. Já está. De qualquer maneira, diga-me outra coisa. Gosta de vir aqui no Porto Judeu? Gosto. É uma freguesia... Para mim é boa, para mim. Uhum. Virada para o mar, virada para a agricultura, qual é a sua opinião? Faço as duas coisas também. Uhum. Tenho terras mesmo minhas e tenho já ali ao mar também. Este Natal como é que correu? Correu bem? Foi bom, foi bom. Qual era a mensagem que deixava às pessoas para o próximo ano? É que fosse, para mim, que fosse igual para o ano, para mim e para todos. Uhum. Já não era nada mau, não é? Já era bom. Um abraço para si, muito obrigado. Obrigado. Thank you.